Gente, tudo bom? No vídeo de hoje, se vocês não viram um vídeo que eu fiz dos melhores momentos de Carlinhos Maia no Shopping Box aqui em Aracaju, que eu só postei os melhores momentos, muita gente comentou pra eu postar o vídeo completo. Então, já que vocês pediram pra eu postar o vídeo completo e eu tô fazendo Felipe todo dia em dezembro, eu resolvi postar pra vocês. Não ligue, porque foi muita gritaria, não teve como eu gravar com ele, porque não deixaram gravar, só tirar foto. Não sei por que isso, né? Mas eu espero que vocês gostem, como vocês pediram. Eu tô fazendo essa abertura rápida aqui, porque o vídeo é muito longo e porque vocês pediram muito. Então fica aí no dia que Carlinhos Maia teve aqui em Aracaju, no Shopping Box, que eu fui juntamente com o fã-clube Carlinhos Aju. Então fica aí com o vídeo. Ah!
gente! Se cuida, viu? Ai, ai, ai.